sumos e marmeladas 100% natural. Com 95% de polpa de frutas, temos sabores de manga, cajamanga, ananás, goiaba, tamarindo e multifrutos acompanhados de gengibre, com e sem açúcar. Agora disponíveis em embalagens de vários tamanhos. Naturalíssimos, uma produção totalmente da nossa terra. Tenha uma vida saudável. A preservação da memória sonora de São Tomé e Príncipe deu um passo significativo com a realização de uma formação especializada na Rádio Nacional, dedicada à conservação e digitalização de arquivos magnéticos. Trouxe um equipamento de digitalização que é o Stutter, que é para a restauração. A formação, conduzida por especialistas internacionais, contou com a presença de cerca de 15 técnicos da Rádio Nacional, bem como convidados de outras rádios e países da CPLP. Já temos neste momento qualquer coisa como 2.000 e tal fitas entre as músicas e os discursos pré-independência e pós-independência, que a rádio neste momento faz também esse processo. Só que não faz de uma forma informatizada. O que é isto? É pegar em todos esses arquivos, pôr numa plataforma digital, onde qualquer um cidadão poderá ter acesso mediante, digamos, os moldes, que ainda nós não definimos se será pago ou não, mas isso através de uma página web, que também está a ser criada, onde ficará alojada, portanto, todo onde ficar alojado todo, portanto, esse acervo musical. O projeto, financiado por uma fundação alemã, com o apoio da Universidade de Frankfurt, tem a duração de 17 meses e já está na fase avançada. Nós também, TPA, temos um acervo audiovisual que também tem uma parte de bobines de som. Então viemos aqui para nos prepararmos porque a TPA projeta em digitalizar todo o acervo de 1975 até 2000, ano 2000, que temos em fitas analógicas. A iniciativa reforça a importância da cooperação internacional e da formação técnica como ferramentas fundamentais na preservação da história e identidade sonora dos países africanos de língua portuguesa. Gleba TV. Informação que podes confiar.